O que tá grudado? Pra me tirar. Ô pai, pode Ih, colocar tá ficando isso? grande, hein, a fogueira, hein? Ô, Pode. pai, pode. Aí, Rico, você tá querendo fogueira aí? Aí, ó, agora vai virar um fogueirão, hein? Eu acho que vai até o céu. Coitado, Rico. Hum. Coitado, não pode bancar puro não, que é perigosinho. Não pode fazer isso assim também, Tá muita fumaça aí, põe pra cá, Henrique, a madeira. Quê? Segura aqui, põe o banquinho pra cá. Põe o banquinho do lado de Põe lá. aqui, ó. Aqui não vai ter fumaça, não. Não, vem pra cá, põe o banquinho do lado de lá pra não pegar fumaça. Agora dei o banquinho. O sol Coloca lá. Do lado de lá? Do lado lá. Senta aqui, ó, na pedra. É muito pirambeira. Ô pai. Senta aqui, ó. Cuidado aí, Ô Ana. pai, ó. Oi. Deixa eu cair, ô, pô. Não Isso é pedra, isso não queima não. quê? Isso é pedra. Não queima. Não. Mas quase não quer. Só Pedra não madeira que queima, é só Pedra pau. não queima. Só pau, papel e pano. Se não é o... Se não é na pedra de... Ó. Apaga-se. É nanil. É nanil. Sempre cai esse O fogo, pai. Apaga o fogo, né? Quê? A pedra apaga o fogo. A pedra não apaga o fogo, mas ela não queima. Quê? Ela não apaga o fogo, só que ela não queima. Quê? Aí, faz Nossa, já tá grande. Tá. Ixi, tá Tem um virando mês, fogueirão, hein? dia tem mais. Tá quente agora, Henrique. Pai, isso. Oi. Isso pode, pai, pode. Pode. O que é a galinha? O pai e minha mãe ficam de babado pintinho. Ô pai. Oi. O que? Tá muito sol? Oi, tá quente, Anderson? Tá perto que fogo quente. Colocou muito perto, Anderson. Você faz é mal. Não, desce aí! Tem buraco aí, Henrique. Tem buraco aí, desce daí. Pode Desce daí. Posso subir lá, não. pode quebrar essa tampa. Você senta e já quer você subir atrás. Negócio velho aí do tempo das cavernas. Até você pediu.